Só grave e violento. E quem inventou a lei do silêncio depois das 10? Olha, a partir de hoje, eu, Luiz Inácio Lula da Silva, boladão. Decreto que a partir de hoje, o som automotivo está liberado. A qualquer hora, em qualquer lugar e na altura que você quiser. Agora dá uma licencinha que eu vou ali dar uma mala no vacilão. O carro vai começar! Ronaldo, é nóis, truta! Aumenta o forrozão!